Rambo Marbunta, House Comissão Organizador Perambo. Ao Maia Diline, ao cara que representa a motivação de Bema Kami Halo durante 24 anos. Bebê, a minha salta povo Nia, poder, facilidade todos na Insira, a minha foto hoje. Ne Laos, at Loriba, Hanoi, idade da minha particular, Laia. Ami, organizador, Musi Perambok, ami se foti povo Nia Sissan, assalta povo Nia Fati, podi foti Surnekuda, Karau, Osa, at Bafai, vale, Bambogo. Povo ba povo, maka, ami Nivizau. Ami se ajuda povo Leosi, ami Nia Perambo. Sono povo Muket Nia Uma. Atunne, governor, governador, governamento, tal netic mata. Podi halo povo Nia Uma, anesan uma muti. Nebe, iha ase, zileira, babriquiu. Televisão. Nema da comissão organizador, o Superampo Nia, e a Boa Nebe, ao Rambo Marabunta Hato. Ba imi hutu, po atenção, tama ao meu partido. Ita sai Perambo Hutu.